Fala pra tia Budi. Tia Budi, te amo muito. Eu tô com saudade do Brasil. Feliz de você. Aniversário. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Abençoe. Que você sempre vai estar no meu coração. Aê, manda um beijo pras crianças. E manda um beijo pras crianças. Que eu tô com muita saudade. Faz o... Como é que lê? Meu pai! Toda hora ele fala pra eu fazer whatever major loser. E ele não para de falar, tia. Quando você ligar aqui, briga com meu pai, que você é muito, muito mais grande que ele. E eu vou crescer igual a você. Vai chorar, não, né? Não. Manda um beijo. Fala, ó, logo, logo a gente tá chegando aí, né, Alana? Vamos pro Brasil logo, logo, né? A gente vamos pro Brasil... Em agosto. Em setembro. Setembro, é melhor dizer, né? Setembro. Então tá bom, fala tchau. Tchau. Budi, feliz aniversário. Tô aqui desse lado aqui. Não, não, vira. Nossa senhora, o cara é bonito demais. Tá uma bagunça aqui. Então, Budi, feliz aniversário. Tudo de bom. É isso aí. Amanhã acho que eu não vou conseguir falar com você, que eu vou chegar meio tarde, que eu vou sair o dia inteiro. Mas é isso aí. Curte bastante aí os seus 36 anos. 36? É, sua tia só tá o pó. Ela vai fazer 33. O pai tá com 28. 28? É. Então tá bom, Budi. Um beijo. Com Deus. Tchau. Tchau. Bye. Bye. Love you. Cara do Bi. Chama ela de cara do Bi. Tchau.